dos esportes. Plateia na Grande Sobral, já ultrapassa 11 horas da manhã, já no ar, já decolando o programa verdadeiramente do futebol da gente. Da equipe Amigos da Bola, 17 anos com você, comando de Silvestre Stallone. Vamos até 11:55 ao vivaço aqui pela sua Rádio Coqueiros FM 95,3 Show Música e Futebol. Na internet estamos no Facebook através da nossa página Sobral Portal de Notícias, também no YouTube. Vá lá, pegue o seu smartphone, acesse o nosso YouTube SPN TV e você passa a acompanhar a nossa leitura dinâmica do futebol. Plateia, hoje é quarta-feira, 13 de outubro, ano 2021. Vai começar do rádio, na net, a leitura dinâmica. Torne-se um clube sócio da Toca. Somos amigos da bola, informamos com emoção. As ondas do rádio, novo esquete campeão, Júlio Souza. É, torcida na Grande Sobral, 11 da manhã, 11:02, aqui para começar a leitura dinâmica para falar do timão do Fluminense. É de Mumbaba, Massapê, o timão do Amigão Jurandir jogou nesse final de semana que passou contra o timão do São Bento. São Bento Márcio, bom jogo, empate no placar de 2-2, o placar final, com gols aqui dos atletas Totônio e também do atleta Colino nesse importante grande jogaço. Já no domingo enfrentou o timão do União lá de São Domingos, Massapê, não foi feliz no placar final, mas valeu pelo bom jogo. Agradeço a galera que marcou presença nessa quarta-feira na última treina com bola, e para sábado o Timão vai jogar, vai receber no bom jogo o Timão do Asa de Ouro Master, recebe o Timão do Asa de Ouro na categoria Master, grande compromisso para o domingo, não interessa receber qualquer clube na categoria principal lá em Mumbaba, no campo das Laranjeiras. A equipe lá que tem um apoio total é da mercearia do Jurandir, loja Vanderlei Variedades, o apoio total do Baro Edilson. Olha, para falar do Timão do Cruzeiro Master lá de Nova Olinda, o Timão do Amigo Carlinhos, a equipe, né, jogou nesse final de semana que passou com o Flamenguinho Master de Pedra Branca. Sobral, bom jogo de bola, no final, né, veio a perder, veio a empatar, na verdade, no placar de 2-2, com gols aqui dos atletas Negrinho e também do atleta Nenovo na categoria quadro B, venceu lá pelo placar de 3-0, gols aqui dos atletas Fi, também dois gols do William nesse importante grande jogaço. Lembrar que para sábado é de bom interesse receber qualquer equipe lá em Nova Olinda. Alô, Denis na escuta, né, abração, Manuel Camilo, a equipe lá que tem um apoio total do colaborador Júnior Ponte, também Flávio Camilo e o colaborador Negrinho, até a galera do Cruzeiro Master lá de Nova Olinda, aqui para falar do timão do Fenerbahçe do bairro Pedrinho. Sobrar no comando aqui do amigo Zezão, jogou nesse final de semana que passou contra o Internacional Master do bairro Tênis Novos. Sobrar, o bom jogo, a categoria quadro B perdeu o placar de 5-1, com gol do matador Kildisson, e na principal veio a perder o placar de 2-1, com gol do atleta Jairo, desse grande compromisso, né, para o domingo, né, o timão fica, né, com a disposição para jogar fora, levando a categoria quadro A e B, e pode ser a categoria quadro B e a categoria quadro Master. O timão do Fenerbahçe, bairro das Pedrinhas, lá com apoio total da Duda Burger, Noto da Brasília, Wilson Gomes e também lá Conceição, e o apoio total da Max Açaí, na rua Oswaldo Rangel, no Alto do Cristo. Tá aí o destaque. Alô, Marquinhos Gomes, forte abraço. Galera aqui já navegando aqui pela internet, estamos no YouTube, também no Facebook, na nossa página Sobral Portal. Dedé Carneiro, alô, Dedezão, forte abraço. Alô, Catiane Gomes, o Kleber Santos, galera do Mulungu, Rafael Santos também na escuta. Toda essa plateia aqui para falar do timão do Náutico Master, do bairro do Junca, o timão do amigo Silvio,
jogou nesse final de semana que passou contra o Timão dos Vigilantes, né? No final veio a perder pela placar de 3-1, com o gol do atleta Alexandre nesse grande compromisso, né? O Timão que fica, né, com a disponibilidade para jogar domingo fora de casa, em qualquer bairro ou região mais próxima. O Timão do Náutico Popular Timbu, lá com apoio total da mercearia do Francinier, na organização de Negrinha Elisângela, ainda Pedro Mesquita, pinturas e efeitos, e o apoio total da Solutes, na segurança eletrônica, assistência em celulares, aqui para falar do Timão do Cearazinho do Oriente Forquilha, o Timão do Amigão Louro, alô Fábio, alô Titá, também abraçar também nosso amigo José Filho, a equipe, né, nessa quinta-feira treinando com bola, e fica a proposta no ar para receber no sábado qualquer equipe da região, né, Aracatiaçu, Taperuaba, Lisê, Caracará, região de Irauçuba, Sobral, para sábado receber qualquer equipe na categoria quadro A e B, né? O Timão lá com apoio total, lá do Antônio Teté da Lanchonete, bar do César Belo no Oriente e da FRLS Apostas Esportivas, pagando em dias, representação em Forquilha, lá do Amigão Tité. Olha, para falar aqui do Palmeiras, da Fazendinha, o Timão do Amigão Claudemir, abraçar Mirelli, a equipe, né, que logo mais para treinar com bola e convida a sua galera a marcar presença, né? A proposta para jogar sabe em casa, a receber qualquer equipe lá com apoio total, lá do Bar do Verdão na Fazendinha, e Antônio Cabeleiro, leitura para falar do Timão do Novo São Paulo, é o Novo São Paulo, a Conceição U, é o Timão do Amigão Sarney também nessa quarta-feira treinando com bola, e interessa, né? Sábado, né? Receber qualquer equipe na categoria quadro A e B. Alô Quito, alô Livaldo, Marquinhos cantou, abraçar o Genaldo, também a Lúcio Branquinho, o Timão lá tricolou com apoio total, lá do Bar e Mercearia, o Filho Conceição 3, da farmácia Menor Preço e também da farmácia São Miguel, lá em Santana do João Batista. Então tá, interessa receber no sábado à tarde, também quem interessa receber no sábado é o Timão do União de São Damião Massapê, é o Timão do Amigão Cleito, lá com apoio total, lá do Bar Zacarias, é Vivi Confecções em Santo Amaro e Bar o Alex, a equipe logo mais também fará o treino com bola na Arena São Damião, né? Interessa receber no sábado. Temos aqui já uma proposta já aqui em mãos, né? Vamos aguardar depois aqui do programa para me ouvir aqui o áudio, para poder confirmar. Quero abraçar a dona Elisete, também o Elton, lá o nosso amigo Zé Soares, toda essa galera. Olha o Timão do Real Madrid Salvador do Padre Palhando, é o Timão do Miguel Aliado, a equipe da Interessa jogar domingo fora de casa, levando as categorias quadro A e B. Já o Timão do Esporte Clube de Humaitá, o Timão do Amigão Romário, também da Bruna, logo mais a equipe, né, fará o treino com bola e convida a sua galera a comparecer, marcar presença, né, domingo na equipe da Interessa, domingo receber alguma equipe na categoria quadro A e B, domingo à tarde, aqui para falar do Timão do Internacional do Baita Rendos, é o Timão do Amigo Artibonde, a equipe, né, que tem programação, joga sábado, né, se apresentará no sábado no campo da Coab 13, grande jogão de bola, enfrentando o Timão do Real Madrid Master, né, e domingo de manhã a equipe, né, concorda receber qualquer equipe na categoria quadro A e B, lá no campo do Corinthians, o Furacão, lá com apoio total, lá da Pizzaria Gomes, aí da Mercadinho Santo Expedito e do Marcos Cabeloleiro, aqui para falar do Timão da equipe do Manchester City Jaibaras, é o Timão do Amigão Rurunier, lá com apoio total do Alisson Lanches, Badaldaí e também do Google Cell, Google Cell Assistência Técnica Top Capas, a equipe, né, que está com a proposta para confirmar para domingo, jogar lá em Itapuio Cariré, né, a proposta, né, seria hoje, né, definida, para se esse jogo foi confirmado ou não, aguardamos, portanto, essa definição. Então tá aí, alô Rafael, galera aqui do Fazendão de Mumbaba, de baixo na escuta aqui da Super Leitura Dinâmica, aqui para falar do Timão do Mila, do Conjunto Santo Antônio, é o Timão do Amigo Antônio Sazer, com apoio total do Armarinho, das novidades na Rosa e Comércio Varezista de Arnóbio, do nosso amigo Matheus Arnóbio, equipe na Interessa joga sábado, né, em qualquer bairro de Sobral, já que hoje, né, aliás amanhã quinta-feira, joga contra o Holanda Master, na Arena Tecoteco. Tá aí a proposta, já o Timão do Santo Antônio é o Timão do Amigão Luiz Fotógrafo, lá com apoio total do Cantinho Tem de Tudo, na Rua Nossa Senhora da Aparecida, na Rua Nossa Senhora, lá no Parque Santo Antônio. Também interessa jogar fora sábado, né? Se o Mila e até o nosso amigo, né, Luiz, conseguiu o campo para receber o time aqui do Alto Esporte Alto Grande, né? O time aí do amigo Wagner, interessa jogar fora no sábado, né? Até que o Santo Antônio jogou com Alto Esporte, já pagaria a visita, e também se o Mila interessasse receber, tivesse a condição de ter o campo, né, receberia o Alto Esporte, o Marte aqui do Alto Grande, tá aí, fica a proposta de qualquer maneira feita. O Timão da Voz Samasta é o Timão do Amigo Almezinho, lá com apoio total do colaborador do Fretes, Bado Almezinho, a equipe, né, nessa quinta-feira treina com bola e também para sábado, né, interessa receber, quem interessa jogar fora no sábado, no domingo à tarde, é o Timão do Juventus Baita Renos Novos, é o Timão do Amigão Flávio, alô Alan, alô Anderson, lá com apoio total lá do Fardamentos Esportivos, a equipe tem preferência para jogar na região da Meruoca, né, a gente já fez aqui
tem algumas propostas para as equipes da Meroca, mas lá desenrola algumas competições. Então tá aí, fica a proposta de algum clube interessado receber na Meroquinha, né? Ali, portanto, né, na Floresta, ou na Meroca mesmo, até no Alcântaras, a equipe lá poderá marcar presença. Já o time do Juvenil de Monte Alegre, alô Ivanildo, alô Silbit, né, abraçar Fernandes, alô Iago, alô Felipe, lá com apoio total, lá da colaboradora da Erlândia, é Bacantinho dos Amigos em Monte Alegre, e Baduíva em Nova Olinda, né, o time logo mais fará o treino com a bola, e domingo, né, também interessa receber qualquer equipe em seus domínios. Olha o Nacional do Baixa Saboia, é o time do amigo Everaldo, né, pra sábado, né, também fica com a condição de jogar fora em Sobral, levando a sua categoria 35, porque no sábado a categoria 40 e o 50 joga da Emasa contra lá o timão do Emasa 50 e categoria 40 nesse grande compromisso. E domingo pela manhã joga lá no campo do Riacho contra o Rio Verde Master. Já feito esse agendamento, a equipe lá com apoio total, o apoio total das Soportas Automotivas, da Serralharia Arte Ferro e da TS Climas Ação. Olha o Silvio Benoni, a direção aqui do Fortaleza do Patos, da lá de Patos, dá boas-vindas aqui à diretoria. O novo diretor, né, o Martônio, né, Lanches, Martônio Lanches, se junta aí o nosso amigo Manuel, também o Antônio, também o Jeremias, a equipe lá que tem o apoio total da JG Açaí, no comando de Johnny, também a Gerlande, do Francisco da Pizzaria e também da Messeria Dois Irmãos. Então tem o Martônio Lanches, se junta aqui a diretoria do Fortaleza de Patos, né, o timão que joga domingo contra a equipe lá do São José de Iralsub e vai realizar dia 24 o grande torneio de 100 anos de fundação, né, com as equipes confirmadas: Flamengão de Lages, também confirmado Vila São Raimundo de Coité, Fortaleza categoria 4 A e B, e o convite foi feito aí para o novo São Paulo Água Doce. Vou só aguardar aqui, né, o seu Bernardo me confirmar se já foi fechado, né, o novo São Paulo, e também para o Barcelona lá do São Joaquim. Também está confirmado o Atlético da Água Doce, inclusive agora domingo, né, pela manhã, lá no bar do nosso amigo Toninho, haverá o sorteio dos confrontos desse grande torneio, né, grande torneio alusivo aos 100 anos de fundação lá do Fortaleza, né. O convite fica aí para o Marcelo do Atlético, também para o Branco lá do Vila São Raimundo, para o Mocó das Lages e também para o Titeca, né, se confirmou aí do novo São Paulo para comparecer, e também o Ayrton lá do Barcelona de São Joaquim. Inclusive, o campeão leva R$300, o vice-campeão 200, vai inaugurar o uniforme da categoria 4B e tem mais, né? Haverá três troféus que serão homenageados a pessoas que passou pela diretoria do clube e realmente deixou seu legado, né? O primeiro troféu será homenagem ao seu Sebastião Pinto, o segundo troféu em nome aqui do seu Chico Pinheiro e o terceiro troféu em nome do seu Luiz Bandeira. Então tá aí, que fizeram história na frente do Tricolor lá de Patos. Vai ser um grande torneio, dia 24, domingo, lá no campo Bandeirão, e depois da bola rolar haverá feijoada para todos que vão marcar presença. Olha o timão do Criciúma da Vila de Ão, timão do amigão João Paulo, jogou nesse final de semana que passou contra o timão da Asa Branca, no final veio a perder lá pelo placar de 4-1, final de semana a direção já definiu folga programada para o grupo de jogadores, a equipe lá com apoio total da J Motos e do frigorífico do Thiago, no bairro Terrenos Novos, aqui para falar do timão do Vila Real da Coab 2, o timão do amigo Raimundo Santana, alô Badu, alô Orleã, alô nossa amiga Aguinaldo, abraçar também o Bada, também abraçar o Clenício, abraçar o Aldair, a equipe lá com apoio total do Mercantil do Aloísio, na Coab 2, a equipe, né, jogou nesse final de semana que passou com o Real Madrid da Ipoeirinha, onde a categoria B perdeu o placar 2-1 e o principal, né, ficou no empate no placar de 0-0. Final de semana a direção já definiu folga programada e interessa receber no domingo 24 qualquer equipe no campo Martinsão. Já fala aqui do timão do Esporte de Marrecas, é o timão lá do Sambista em Moreira, alô João, alô Henrique, alô Edmar, também Renato, a equipe, né, que jogou nesse final de semana que passou com o Palmeiras lá de Patriarca Sobral, bom jogo, a categoria B venceu pela cara de 2-1, com gols aqui do Biral e também do atleta, portanto Antônio, e na principal empate no placar de 0-0, jogaço, a equipe, né, que logo mais fará treino com bola e jogará domingo, né, se apresentando na Tuína contra o Internacional, confirmado esse importante grande jogo, o timão do Esporte lá com apoio total, lá da Metalúrgica, o Francivaldo na Avenida da Ressurreição Padre Biapina, do Amaral Tacógrafo no Posto Trevo e também do apoio total do restaurante o Bebeto na Avenida Maria da Conceição, próximo ao Clube Tiro. Alô, Tom Moreira, ligado aqui na Super Leitura Dinâmica do Futebol. Olha aí, abraçar aqui o Bené Magalhães, está no Distrito Federal em Brasília, na escuta, manda aqui um abraço para Irandi Pereira em Cariré, forte abraço aí, nosso amigo Irandi, companheiro,
E a família lá, seus familiares em Caridé, beleza? Curtindo a programação esportiva aqui para falar do timão do PSV da Lagoa do Serrote. É o timão do Amigão Isaías, a equipe nessa quarta-feira treina com bola e convida a galera para não faltar. Joga domingo aí pela Copa da Lagoa do Serrote, jogaço contra os amigos aí do Nonato. Convida a galera a não faltar, jogo contra os amigos do Nonato. Esse grande jogo importante e decisivo, a equipe lá com apoio total do Mercadinho Lagoa em Lagoa do Serrote, da família Paula Ainda, vereadora Olinda e Barney. Encontro dos amigos, olha o timão do Goiás, do bairro Dom José, o timão do Amigão Pereira, também lá do Barrote, lá com apoio total da Casa da Pizza, o Clóvis no bairro Dom José. Alô Clóvis, um forte abraço, é a Casa Pizza. Então tá aí o timão do Goiás, a equipe, né, que tem agenda só para o dia 11, então tá aí, né, aliás, para o dia 17, domingo, joga 17, joga no domingo contra o Vasco lá de Santa Luzia, domingo pela manhã, categoria massa, grande jogo, e convida a galera a marcar presença, esse grande compromisso aqui para falar do timão do Internacional de Tuína. É o timão do Amigão Cebalo, Lousa Ricardo, é nosso amigo, né, Breno, abraça também Dona Preta, a equipe, né, que nessa quarta-feira treina com bola e tem programação definida para o final de semana. Para sábado, né, o timão se apresenta nas contendas Massa P com Barcelona Masta, e domingo, né, vai receber na categoria Quadro AB o timão do Sport Marreco. Confirmado esse grande jogaço. Lembrar que para o dia 7 de novembro a equipe, né, recebe, né, o timão do Ceará Boia Massa. Confirmado esse grande jogo na Arena Beira Rio em Tuína. Então tá aí esse grande compromisso. A equipe lá com apoio total do Alexandre Cabeleiro, Erivado 11 Betis e a mercearia Seu Otto em Tuína. É o timão do Internacional de Tuína, sócio aqui da nossa Rádio Coqueiros Toca do Esporte. Quero abraçar aqui o Jocélio, a turma aqui do CRB de Massapê. Né, daqui a pouco, viu, Jocélio? Assim que terminar aqui, eu lhe retorno para falar com você, o Jocélio. A turma lá do CRB de Massapê na escuta, aqui da Sopa Leitura, aqui para falar do timão do Juventude, lá do Camaral. Timão do Amigão Valmir, a equipe jogou nesse final de semana, que passou contra a boa equipe lá, do São Paulo, do Sapó, pelo grande torneio em Sapó de Cima. No final, o empate, né? No final, ia perder na disputa de pênalti, placar de 2-1. Com o gol aqui do Davi, faz parte do show. Nessa terça-feira, né, o timão já treinou com a bola e joga domingo, né, se apresentando lá em Caninana, contra o Cruzeiro, grande jogaço. Lembrar que para o dia 24 vai receber o Barras do assentamento em Gá. Já confirmado, a equipe lá com apoio total lá do Crediário, dois irmãos aí no comando, amigo Manelzinho, também artilheiro, ainda com a Juliana Clariana, a Saboi Luz e o colaborador Jaime Filho. Leitura dinâmica, fala do timão do Fortaleza, Delize e Santa Quitéria, timão do seu Pedro Félix, abraçar o Tico, Alô Hernandes, nosso amigão Fernando, a equipe lá com apoio total da Sempre Belas Cosméticos. Nessa quarta-feira, né, o timão treina com bola, e para domingo para um grande jogo intermunicipal vai receber no Bom Jogo, o timão do Grêmio do bairro Nossa Senhora de Fátima, Massapê. Confirmado esse grande compromisso, fechado. Já o timão do Fla, Márcio Mombaba, o timão do Amigão Deca, Lugarapa, Larandi. O timão do Fla jogou também nesse final de semana aqui, passou em Interior Municipal, jogando na capital cearense. Grande compromisso com os amigos lá do Roberto, né? Grande jogo, a equipe, né, veio a perder lá pelo placar de 4-1, veio a perder pelo placar de 4-1, jogou desfalcado, mas faz parte aí da logística, né? Mas agradeço o pessoal que acompanhou, também lá boa acolhida por parte dos amigos lá do Roberto, na capital cearense. E também, né, todo mundo lá que se fez presença, né, para o domingo, a equipe já tem programação, se apresenta lá no pé da Serra, Massapê, contra o Nova Esperança Márcia, grande jogo, e convida a galera do Flá, todo mundo a se fazer presença, de lá com apoio total lá do Bado Veterano, Zé Milton Silda, da Sucata, pai e filho, próximo ao Colégio Profissionalizante em Massapê. Alô Márcio, e o apoio total lá do Mercantil, Paulinho e Mumbaba, entregue em domicílio, aqui para falar do timão do Bahia Esporte Clube, do Distrito da Bahia, no comando do amigão Tafarel Carneiro. Alô Toinho, alô Carlinho, né, abraçar o Carrinho, também abraçar o Osvaldo, né, Fernando Carneiro, também Baíca, né, o Minga, também Joãozinho. A equipe, né, para sábado, né, já tem programação, vai receber nas categorias 4A, categoria 4B feminino, Goiás, lá de Massapê, nesse grande compromisso confirmado. Então tá em três categorias, a equipe lá com apoio total, lá da barbearia o Zezinho, apostas esportivas online, ainda vendas de confecções e costura em geral, é só falar com o Zezinho. E também a Denise, alô Tafara na escuta, aqui da Sopa Leitura Dinâmica, aqui para falar do timão do Grêmio, do bairro Nossa Senhora de Fátima, Massapê, do timão no comando aqui do amigão Pelé, a equipe, né, que logo mais fará o treino com bola, aí no campo Fernandão em Massapê, a equipe que jogará domingo, se apresentando em Lisieux, lá com o timão do Fortaleza, ônibus já fretado, a logística já pronta,
para esse grande jogo. É tudo confirmado, a equipe, né, do Grêmio lá com apoio total da Aposta de Ouro em Massapê, é Centro das Frutas 2, 3 e 4, é do amigo Cleito, e também do apoio total do Fran Carlos, especialista em consignados para aposentados e pensionistas. Alô, Cabelinho, abraçar o Francival, também o nosso amigo Ronaldo, o Aldecila na escuta sempre aqui da Super Leitura Dinâmica, aqui para falar do timão do Grêmio, lá de Senador do Sal, timão do amigo Daniel Galdino. Alô, Chico Velho, Rony Marques, abraçar também o Davi, também o Thiago, o Egberto, também abraçar o Fernando, a Diego Cará, também Júnior Araújo e o amigão Renato Lopes, a equipe jogou nesse final de semana que passou contra a equipe lá do timão, lá do Botafogo, pela terceira Copa Raimundo Pimentel, lá de Panacuí, né? O quadro B enfrentou o Botafogo 4A, placar foi 0-0, o principal enfrentou o Botafogo 4B e empatou no placar de 0-0, assim obteve a sua classificação, né? O timão que amanhã fará o treino com bola, e é bem provável que final de semana a direção programa em folga para o grupo de jogadores, a equipe lá com apoio total da JR Imóveis, JR Imóveis planejados, é só falar com o Júnior Araújo, ainda bem seria Manuel Mamed na organização do amigo Nessi, também do Neto, e o apoio total do Thiago Só, alô Thiago Araújo. Olha aí, para falar do timão do São Paulo Morriense, é o timão do amigão Leandro, a equipe logo mais fará treino com bola no campo Rogério França em Morrinhos, né? O timão que joga domingo, marcado aqui pela Toca, se apresentando lá em Marco, jogão de bola contra o Botafogo lá do Barro Vermelho. Marco confirmado esse grande jogaço nas categorias 4A e B, né? E convida a galera, não falta esse grande jogo, é todo mundo marcar presença. O time lá com apoio total do Lucas Barbie, Fernando Jogo do Bicho e do Marcos Games, ainda para falar do timão do Mototax City, é de Sobral Master, timão do amigão Flávio Lima, alô Careca, né? Abraçar Seridão também, Vitinho, a equipe jogou nesse final de semana que passou contra o timão do Vila Nova, da Ipuirinha Sobral, bom jogo de bola, no final empate no placar de 1-1, com o gol do atleta Léo, né? O Léo Matador. Então tá aí, né? Para sábado a equipe já tem agenda. Joga, se apresenta lá no sítio Tanque Jordão contra o Milan Master. Sai da parte das 15 horas desse grande jogo. É o timão do Mototax City. É, lá com apoio total. Lá com apoio total do Nero Pinturas, residencial e predial da AS Confecções. Vestindo sua família a preço de fábrica. Só vai lá com Paulo e Seridó. E o apoio total lá da Motopeças Dom José. Sua moto em boas mãos. É só falar com Alice, né? Abraçar o Flávio, o Careca, né? O Vitinho, toda essa galera. Lembrando que estamos ao vivo também no YouTube, né? Vá lá, nos acompanhe no YouTube, se inscreva no nosso canal, Sobral Portal de Notícias. Estamos no YouTube, né? Vá lá, acesse, até porque quando chega 11h55, né? Segue a programação normal da Coqueiros e a gente fica no ar através do YouTube e também da página no Facebook do Sobral Portal. Olha, para falar aqui do timão do Palmeiras, né, do assentamento Casinha, né? Jogou nesse final de semana que passou, né? Contra a equipe lá do São Paulo de Sica, onde a categoria B venceu lá pela casa de 3-1, com gols aqui do Paulo Henrique, um gol do Dazim e um gol do matador Rodrigo Lourenço. Grande compromisso, a principal, né, o timão venceu por goleada pelo placar de 5-0, com gols aqui do Adriano, que marcou dois gols de Adriano, um gol de Leandro Moura, um gol do Romário e um gol do Raíso. Grande jogaço nessa quarta-feira, né, o timão treinando com bola, e lembrar que para o domingo jogará o torneio beneficente aí para o atleta amigo Ogassi, né? No primeiro jogo haverá Palmeiras 4A, enfrenta aqui o Cruzeirão de Picada, e no segundo jogo tem Palmeiras B com o Real Madrid lá do Caioca. Lembrar que para o domingo 24, o timão joga na Miraíma com o Campo Alegre, já para o dia 31 recebe o Palmeiras do Saído Piaba, e para o dia 7 de novembro, né, a proposta fica para receber o Retiro de Santana ou até mesmo, né, o Barcelona do Sapó para o 7 de novembro. A equipe lá com apoio total da TT Lanches, também Mercearia O Barroso e a colaboradora Albertina Teixeira. Alô Dedé, alô Lu na escuta aqui da Super Leitura Dinâmica, aqui para falar do timão do Salgado Esporte Clube, é o timão do amigo Nildo, a equipe, né, que nessa quarta-feira treina com bola e domingo joga, vai receber o timão do Sumaré de Mombaba, confirmado nas categorias 4A e B, grande compromisso. Então tá aí, grande jogaço, a equipe lá com apoio total do Bar do Expedito, Mercearia Patrícia e Tropical Lanches e Bar, na organização de Ana e também do amigo Zé Maria. Olha aí, para falar do timão do Cruzeiro, lá de Patriarca, tem jogo programado para o final de semana. Abraçar seu negro, abraçar a Tonieta, a equipe, né, que logo mais fará treino com bola e joga domingo recebendo a forte equipe do Vila Nova de Itaperas, confirmado nas categorias 4A e B. Domingo recebe o Vila Nova de Itaperas. Lembrar que para o dia 21 de novembro recebe o Ceará do Trapiá
jogo acertado de forma antecipadamente. Timão lá com apoio total da Norte Frute na rua, na rua Off Azevedo, em Massapê, lá do amigão Dedé, também Doris lá da Denete Patriarca, e também tem apoio total da Mercearia O Mel na rua Nova em Patriarca. Tá aí o registro, olha aqui, para falar do timão do Flamenguinho Master de Pedra Branca Sobral. O timão do Ceodato Moisés jogou nesse final de semana que passou contra o Cruzeiro lá de Nova Olinda, grande compromisso, onde a categoria B perdeu pela K3-0 e a categoria Master ficou no empate no placar de 2-2, com gols aqui do Henrique e um gol do atleta Wellington. Jogaço. E para o domingo à tarde, né, tem a divulgação aqui, a equipe joga no Alegre, no Alegre, domingo à tarde, contra o Sport Master de Marrecas, né? Até pedi para o Chico aí nos confirmar esse jogo, se realmente está confirmado esse jogo lá no Alegre, domingo à tarde, contra o Sport Master. A divulgação aqui do Flamenguinho, do timão do seu Adalto, a equipe lá com apoio total da mercearia do Netinho da Vila Busca, do Gebreu e do frigorífico do João Bala, tá beleza? Tá aí o registro. Abraçar aqui o Felipe Sobral. Alô, Felipe, né? É atleta aqui do Internacional do Bairro Terrenos Novos, do Migatibonde. Alô, Samuel Silva também na escuta. Toda essa galera aí, Ivonete Mesquita, alô, Carlos, ligado aqui na Super Leitura, aqui pra falar do timão do Sumaré de Mombaba, é o timão do amigão Carlos. Abraçar também Louro. Alô, Márcio, alô, Paulista, jogou nesse final de semana que passou contra o Nacional do Bacia Saboia, placar final, empate, no placar de 1-1, com o gol do atleta Condigol, né? O timão que logo mais farou treino com bola, para sábado, joga na Uruoca contra o Mandacaru Intermaster, sábado à tarde, esse grande jogo de bola confirmado. E domingo, né, se apresentará em Salgado, dos Machados contra o Salgado Esporte Clube. Até o Carlos pede aqui a direção do Salgado, se puder nos confirmar as três categorias para levar, né, o terceirinho. A base está motivada e é bacana, né, quando a base, né, está motivada, porque a base é o futuro do amanhã, beleza? Timão do Sumaré, lá com apoio total, lá do Ponto Digital, Flan House, Fabio Marques, e também tem apoio total do Lino Tour, fretamento de turismo. Olha, para falar aqui do timão do São Paulo, da Pedra de Fogo Santana, timão do Miguel Eduardo, alô Ricardo, alô Neto, alô Toílio, lá com apoio total da Cafecia, localizado em frente ao Banco do Brasil em Santana, onde você faz seu lanche com sabor, só falar com o Tarcílio, Cavalcante, qualidade no que faz, também da J Moda Íntima e Perfumaria, ande nas J. Estamos em Sapó Santana, é só falar com Adalto Filha Jéssica, e também do apoio total do restaurante Recreio Paraíso, no comando do amigão Manuel. A equipe, né, jogou nesse final de semana que passou o grande torneio lá em Sapó, lá enfrentou o timão do Barcelona. No final vai perder pela cá, vai perder aqui na disputa de pênalti, faz parte do jogo. O timão que logo mais fará treino com a bola, joga domingo recebendo Barras, do assentamento em Gá, confirmado esse grande compromisso. Nossa amiga Maria Wanda Marreiro, mandar com alusão para o nosso amigo Caboclinho, também para o Davi Costa e também para o Abel, né? Não é o nosso cinegrafista. Todos na escuta, beleza? Forte abraço, toda essa plateia vai compartilhando, compartilha, comenta. O alusão sai na hora aqui para falar do timão do Vila Nova, a de Itaperas, Massapê, timão do Amigão de Assis. Alô, nosso amigo Jonas, abraçar a João Dayana. A equipe nessa quarta-feira treinando com bola, joga domingo em Patriarca Sobral com Cruzeiro, nesse importante grande jogaço. A equipe lá com apoio total lá do Mercadinho, o Edson e Ivani, também Mercadinho Walter, intuída, cereais em geral, e o apoio total da sorveteria e borracharia Sagrada Família. Olha, para falar do timão da Chapecoense Master, de Tuína Massapê, timão do Setônio Serrota. Alô, Natalina, abraçar o Pedro. A equipe, né, jogou nesse final de semana que passou contra o São Paulo de Patriarca. Placar final, empate no placar de 2-2. 2-2. Dois gols aqui do Aristides, o matador. Então, tá aí, belo jogo. E dois gols na conta do Aristides. Final de semana, né? Final de semana de Chape, né? Divulga folga programada para o grupo de atletas. A equipe lá com apoio total da Farma Vida ao lado da Igreja Católica de Patriarca. É só falar com o amigão Lucas. Olha, para falar do timão do Sérbia da Boa Vista, é o timão do amigão Sabino. Logo mais também treinando com a bola e joga sábado. Vai receber no sábado o timão do São José do bairro Pedregal nas categorias quadro A e B. Confirmado. A equipe lá com apoio total lá da Mercearia Sagrada Família, Clube Boa Vista e também da Arena Sossá de Três Irmãos. Tá aí o registro na Grande Sobral, são 11:27, estamos com você apresentando o programa verdadeiramente do futebol da gente. Confirmando, 11:27, a hora certa, 11:27. Alô, Benedito Benoit, na escuta da programação. Valeu, garoto, aqui para falar do timão do Mila, no Mucambo Marca, o timão do seu Patinha. Alô, Geisson, alô, compadre Edmilson, alô, Valdir da Oficina. A equipe jogou nesse final de semana que passou contra o timão do Monolos, pela Copa Raimundo Pimentel de Panacuí. Bom jogo de bola, clássico no final, empate no placar de 1-1.
placar de 1-1, jogaço. Na semana a equipe já se prepara para sábado, volta a jogar, dessa vez agora pela Copa Menezão, vai enfrentar o Timão do CSG da Cachoeira, enfrenta o CSG da Cachoeira, grande jogo programado aí no Campo Pereirão, válido pela fase quartas de final, aí da Copa Menezão, grande jogo, e todo mundo chegando junto, a equipe lá com apoio total, a depósito, é o Arnô, construções para a sua casa, em geral, ainda a oficina, o Valdir, melhor preço, e a mensaria e depósito de construção, o Paulinho Gildália, tá aí o registro, aqui para falar do Timão do Carubas Master, é o Timão do Amigão Beneildo, a equipe, né, jogou nesse final de semana que passou contra a equipe do Cruzeiro de Picada, aí pela Copa da Ipuirinha, bom jogo, no final venceu lá pela casa de 1-0, com o gol do matador Severino, grande jogaço, né, a semana agora será de ter intensa preparação, porque sábado a equipe joga a final lá da Copa da Sororoca Master, a final acontece no Riacho contra o Salgadinho Márcio, né? No Riacho das Flores contra o Salgadinho Márcio, grande jogo, ônibus já fretado, saída programada para 14h30, 12h30 da tarde, e a passagem só R$5 para a galera marcar presença. Então tá aí, vai com tudo para ser campeão da Copa. Lembrar que para o domingo, pela manhã, né, a categoria feminino das Fênix joga na estreia na Copa Society lá de Marrecas, né? Vai enfrentar as categorias A e B nesse grande jogaço de mão do esporte lá. Aliás, o Carubas Master, lá com apoio total da mercearia, o Felipe Encaraúbas, da Denet, seu provedor da internet em Patriarca. Então tá aí, Beneildo agradece pela a divulgação da nota. A hora dos esportes. Esportes. A hora dos esportes. O futebol amador é destaque com a equipe Amigos da Bola. Oferecimento: Elevem Proteção Veicular, 24 horas servindo você. Rua Coronel Diogo Gomes, 994, Centro. Informações no WhatsApp 88 98104 6467, ou entrar em contato pelo telefone 88 2144 7121. Dentista do Povo, fazer você sorrir é a nossa especialidade. Avaliação sem compromisso e imediata. Rua Coronel José Saboia, Centro, e Rua Diogo Gomes, em frente ao Mercado Público, em Sobral. Farmácia Hélio, aqui tem farmácia popular e produtos naturais. Avenida Dom José, Centro, fone 3611-1227. Direção Hélio e Dr. Gutierre Marques. Chaveiro Dois Irmãos, serviços especializados. Rua Raimundo Rodrigues, Coab 2, Sobral, fone 3111-3141 e 99204-7849. Organização Glerton e Gracivânia. Restaurante Peixaria O Barrigudo, a melhor peixada da cidade. Ligue 99205-9898 e WhatsApp 99250-5349 e fale com Barrigudo e Valdênia. Casa das Sobremesas, venha saborear as nossas delícias. Faça seu pedido no WhatsApp 99277-1650. Direção Ticiane Menezes. Borracharia O Caçaco, são duas para melhor atender. Número 1, na Rua Coronel José Saboia, Centro, e número 2, na Rua Ouro Preto, no bairro Tamarindo. Fone 3611-0660. Organização Caçaco e Neto. A Hora dos Esportes, mais um programa com a marca da equipe Amigos da Bola. A Hora dos Esportes. Esportes. Júlio Souza. Beleza, torcedor, retornando aqui com a super leitura dinâmica do futebol. Já a gente dá sequência, estamos ao vivo aqui pela Rádio Coqueiros 95,3, na nossa página no Facebook, é Sobral Portal, passe já nos seguir, e também no YouTube, tá beleza? Estamos ao vivo na programação. Mandar aqui um abraço para o Dairon Mourão, o grande Dairon, faz anos que eu não vejo o Dairon, né, rapaz? É o grande realizador da Copa Vale, lá a Caraú de Futsal, Copa, né, que teve a sua abertura. E eu vou trazer aqui a dupla rodada da semana, né? Quinta-feira. Então tá aí, a bola rola. Quinta-feira, 14 amanhã, 20 horas, no ginásio poliesportivo Joel Carlos, em Jijoca. Então tá aí, vamos aqui à programação. 20 horas, jogo para eliminar. Temos Martinópolis Futsal, enfrenta o Corujinha lá de Santana, o jogo das 20 horas. E na principal, 9 da noite, agendado Jijoca Futsal e Itarema Futsal. Então tá aí, jogo da segunda fase, fase mata-mata, no ginásio poliesportivo Joel Carlos, em Jijoca, quinta-feira, 14. Tem mais, também na sexta-feira,
no ginásio do Colégio Ricardo de Souza Neves, em Marco. A programação, 20 horas, o coro rola para Marco Futsal, enfrenta o CSA de Acaraú. E na principal, 21 horas, programado Fibra de Morrinhos e Aldeota de Granja. Então tá aí, né, a cobertura aí da TV Aliva. Então tá aí, lembrar que não terá público, né, e todos que vão para marcar presença, usar máscara. É o comunicado do amigo Dairon, ele que coordena a Copa Vale de Futsal, essa grande competição de futsal do Baixo Acaraú. Tá aí a rodada, quinta e sexta, a bola rolando. Tá aí o destaque dentro aqui da nossa programação esportiva. Olha, é hora de parabenizar. Vamos aqui trazer os parabéns aqui na nossa bancada, da nossa leitura dinâmica do futebol. Temos a trilha aí, pode ser? Parabéns, então levanta aí. Parabéns, parabéns pra você. Isso, parabéns aqui o seu Benedito. O seu Benedito é o pai do amigão Virlan, na Ipuirinha Santana. Na verdade, foi ontem seu aniversário, só no finalzinho do programa que ele passou aqui o registro. Parabéns, seu Benedito, felicidade, vida longa. Então tá aí, também para o atleta Wagner, lá do timão do Real Madrid. Quem manda aqui é o Virlan, seu filho, também o nosso amigo Nevando, relações públicas lá do timão do Real Madrid. Também parabenizar o Ivan. O Ivan é diretor lá do Vila Brasil, de Itapera Baixa Massapê. Quem manda aqui é o nosso amigão Ivani, também o William, toda a diretoria do Vila Brasil. Os parabéns aqui para o grande Ivan. É um grande diretor, soma positivamente. Futebol amador tem que ser assim, né? Tem que ter pessoas que somem, que ajudem. Também parabenizar aqui a dona Angelita, é a mãe do goleirão Arthur, do Vila Nova do Morro Vermelho. E também para a Leidia, né? Irmã aqui do diretor Maninho, lá em Morgado, Massapê. Quem manda aqui é a Ivaneira, da família Vila Nova, lá do Morro Vermelho. Os parabéns para a dona Angelita e também para, né, a Leidia. Então tá aí os parabéns feitos aqui na nossa programação. Parabenizar aqui o Kiki, o Kiki atleta aqui do quadro B, do São Paulo, lá do distrito de Sapó. Quem faz aqui o registro é a Ednete Santos. Parabéns, Kiki atleta, lá do quadro B do São Paulo, do distrito de Sapó. Então tá aí o registro. Parabéns, parabéns, parabéns pra você. Parabéns. Júlio Souza. Valeu, na Grande Sobral. Agora são 11h34. Falar aqui da Eleven Proteção Veicular. Não deixe o pior acontecer, procure já Eleven Proteção em Sobral, tá beleza? Estamos na Rua Coronel Diogo Gomes, número 994, centro de Sobral. Nosso contato é o 2144-7121. Eleven Proteção Veicular. Nossa família. A melhor proteção pra você. Eleven, garantia em qualquer lugar. Eleven, ser feliz é estar protegido. E fique muito tranquilo, você com Eleven. Eleven, a melhor proteção pra você. Eleven, garantia em qualquer lugar. Eleven, ser feliz é estar protegido. 24 horas, servindo você. Beleza, né? Abraçado nosso amigão Benoit, turma lá do Força Jovem do assentamento Pedra Branca, né? Tinha um jogo aí marcado no final de semana que passou, mas a equipe que iria jogar lá não compareceu devido ao transporte. Com isso, a equipe agora vai focar a sua preparação só para os jogos aí do Campeonato Fazendão. Alô, Raimundo, grande Raimundo Marcelino, está em casa, né? Na escuta aí, a turma dos vigilantes, forte abraço, toda essa plateia. Olha, Chaveiro Dois Irmãos trabalha com aberturas de apartamentos, carros, confecção de chaves para carros, motos, cadeados e fechaduras em geral. Ainda temos chaves codificadas e carimbos computadorizado. O nosso WhatsApp é esse aqui, ó, 992047849. Falar com o Glerto, também restaurante Peixaria Barrigudo, já está funcionando a todo vapor. Vá lá, faça uma visita. O prato da casa é a peixada. Olha, Clínica Dentista do Povo, aberto em Sobral, de 7 da manhã às 18 horas. São duas para melhor atender toda a sua numerosa clientela. Clínica Dentista do Povo, a Clínica 1, localizado na Coronel José Saboia, vizinho à Transradial, e a 2 fica na Coronel Diogo Gomes, em frente ao Mercado Central. Também no oferecimento para a Borracharia O Caçaco. Alô, Caçaco, toda a sua galera, 3611-0660, na Rua Ouro Preto, em Tamarindo, e estamos também na Coronel José Saboia. Também fala da Farmácia Hélio, comunica, tem programa aqui, tem Farmácia Popular, onde você recebe medicamentos de graça para hipertensão, diabetes e asma, pelo programa que tem Farmácia Popular.
os nossos contatos 3611 é 1227 e 99223 é 7250. Olha, também falar aqui da Supercopa Master é de futebol, tem motos capacete. Alô Claudinho, alô Neto Capim, né? A bola rola, é, será no dia 20, né? Quarta-feira, 7 da noite, 30 minutos, jogão entre Sobral Cid e Real Sobral, na margem esquerda, abertura da Copa UTI Motos Capacete. Os colaboradores lá do campeonato, Valdomiro Mobil, Bado Gilson, Multipedras, Metalúrgica, Marco Saracura, Didi Pinturas Automotiva, Colégio Martins de Souza, no César Bóia, lá de Walter Carlos, e o vereador Raimundo Carneiro, está aí o destaque. É a Copa UTI Motos que começa dia 20, quarta-feira. E terá decisão definida. Essa era no sábado, dia 23, da primeira Copa Zé Regino, no Riacho das Flores, Santana do Acaraú. Presença confirmada da equipe esportiva Amigos da Bola e a Rádio Coqueiros FM, né? A Copa Zé Regino leva uma equipe, né, oficial para transmitir a sua grande decisão. A galera por aí faz campeonato, aí na final leva um paredão, leva um som mecânico, que muitas das vezes está lá na lateral do campo, o vento está dando, você não escuta do outro lado do campo. Então a Copa Zé Regino realmente preza pela organização, pelo trabalho bem feito, pelo trabalho profissional. Leva uma equipe de rádio, né, a equipe de rádio que leva, leva a Coqueiros, leva a equipe Amigos da Bola, uma equipe que tem experiência, é uma rádio que ela abrange toda essa região. Uma equipe profissional para levar a equipe com o narrador, com dois repórteres, com comentarista, para fazer a coisa de verdade, né? Para divulgar bem o seu patrocinador e também para o público que vai marcar presença. Lá vai ter o paredão para retransmitir a rádio. Não é o paredão para o narrador lá fazer a narração local, fazer a retransmissão da rádio local, e a região inteira vai ouvir a finalíssima da Copa Zé Regina. É assim que se faz competição, quando você se preza, né? Quando você valoriza, né, a sua competição e valoriza a sua comunidade e também os seus patrocinadores. Abraçar o nosso amigo Tony Regino. Então tá aí a finalíssima na categoria 4B, tem Barcelona do Sapó e São Paulo Parapuí. Na grande final temos Portuguesa do assentamento 1º de Janeiro e São Paulo do Parapuí, ok? Os colaboradores de momento são muito mais no dia, mas de momento são eles: o Mercadinho João Lucas na Praça do Retiro, Central Bar na Sororoca, Comércio Nossa Senhora Aparecida no Pedregal, Alô Kiko Alessandra, Bode Eletricista lá no Riacho, Bar o Boteco do Júnior, Leandro Balão, Mercearia Augusto, Mercearia J. Crisanto, Bar o Peixe, Valcido Mulungu, Bar do Mané Pedro, Neto Turismo, Bar o Minga, Mercearia Cristiano Marapatá, da Vila Fiore Apartamentos, da TRM Investimento Imobiliário, JD Computação Gráfica, Baixinho das Frutas, Farmácia Menor Preço, 5R Imóveis e Madeireira Bom Sucesso. Alô Antônio Regino, você está de parabéns, meu nobre, levando a Coqueiros, a equipe Amigos da Bola na grande finalíssima do Copão Zé Regino. Aliás, a primeira Copa tem que marcar, né? É aquela chamada, aquele dizerzinho, né? A primeira impressão é a primeira que fica. Então tá aí a final com chave de ouro de 23. E o torcedor vai de máscara, convidado a se fazer presença. Também fala aqui da Grande Copa, a nona Copa da Amizade, lá de Santa Rita. Programação para o final de semana é dupla rodada, né? No sábado a bola rola, jogão entre Sobral City e o Corinthians lá de Amontada. E domingo teremos São Paulo, Sítio Alegre e o Grêmio da Bahia. Esse grande jogaço, né? O Copão da Amizade lá com seus patrocinadores VIPK. VIPK 2021, Estética Automotiva em Sítio Alegre, Vinhomo, a marca que veste o homem moderno, e também o apoio total do Roger Farias. Vai ser bacana. Olha, fala aqui da primeira Copa Márcia da Sororoca, será no sábado também a finalíssima lá no Riacho das Flores. A final entre Salgadinho Master e o Caraúbas Master. Todo torcedor convidado a se fazer presença. Lembrar que na portaria só é R$5 e haverá um bingo de dois carneiros. Eita, rapaz, vai ser bom. Todo mundo indo de máscara, todo mundo marcando presença. É a Copa do Amigo Chaguinha, lá com seus colaboradores, né? Lá Limpo, Arena Social de Sororoca, Natan de Santana, Barbearia do Bartô Souza, Lucinho do Tabuleiro do Gado, Adail da Bahia, marcando Marapatá, João Serafim, também Zé Raimundo Morro, Marto da Bahia, Aldaí do Tabuleiro, Guaru Produções, Senete, Neutro Turismo, Bar Dominga e Bar do Bodó. Tá aí o registro. Olha, será no domingo o grande torneio lá em Tangente, Massapê. Alô, Evandir, vai ser um grande torneio futebolístico, né? A bola vai rolar o dia todo no Campo Gerardão, né? O Evandir vai fazer aniversário e aí, né, convida a galera a marcar presença nesse grande torneio lá de futebol. Primeiro jogo começa às 8 horas da manhã. Temos aqui o Vila Nova lá de Areias e o Vila Brasil de Santa Luzia.
É, segundo jogo tem Tangente Master e Corinthians lá de Bonfim. Terceiro jogo tem Arsenal de Tangente A e Real Madrid B. Quarto jogo tem Arsenal B e o Vila Nova do Morro Vermelho. Quinto jogo temos Real Madrid A e Flamengo lá de Paus Branco, Flamengo Master. E o sexto jogo teremos União Master do Conjunto Residencial Sobral e o Vascão do Campestre. Então tá aí, bacana por demais esse grande torneio alusivo ao aniversário aí do amigo Evandir lá em Tangente Massa P. Começa, né, na verdade no sábado, né, o grande torneio de sinuca lá no seu bar, é todo mundo comparecer. Alô Juliana Paiva, nosso amigão Luizão lá no setor 2 de Forquilha, e abraçar nosso amigo Henrique Diniz na escuta lá no distrito de Lisier. Também será no sábado o grande torneio lá no São Bento em homenagem ao nosso amigão João Braga, seu aniversário. Então tá aí as equipes que vão participar. É, inclusive o sorteio foi feito hoje aqui na Toca do Esporte, né? Primeiro jogo temos Vila Real Quarentão, enfrenta o Asa Branca da Bahia, e o segundo jogo temos São Bento Master, enfrenta o São Paulo e o Patriarca, tá beleza? Haverá também lá nesse grande torneio, um grande bingo. É, a primeira chamada será R$57, a idade é do amigo Coitezinho, e a segunda chamada em homenagem ao aniversariante, né, João Braga, o valor de R$76 é a sua idade do aniversário. Então tá aí, vai ser bacana. Paulo Vitor é o patrocinador principal e o Coitezinho na organização, e os colaboradores Nascimento, Romário Patriarca, o amigo Expedito, ainda Antônio Pereira e Alfredo Braga. Tá aí o registro, tá beleza? Agora são 11h44, vamos sequenciar com a nossa super leitura dinâmica, é do futebol da gente. É, pra falar do timão do São José do Bairro Pedregal Santana, o timão do amigão Seu Roberto na escuta do programa, o timão que logo mais fará treino com bola e tem programação definida, joga no sábado, né, se apresentando lá na Boa Vista contra o CRB, confirmado esse grande compromisso. Alô Mônica, alô Bozinha na escuta, João Paulo, também a Ana, a equipe lá com apoio total da JD Computação Gráfica, em frente à barraca Expedito Filho, a Nalvaçã, também do Mercadinho, a Nossa Senhora Aparecida, Cereza em geral, localizado no bairro Pedregal. Só falar com o Kiki, a Sandra, repito, joga no sábado na Boa Vista contra o CRB, esse importante grande compromisso aqui para falar do timão do São Paulo de Sica, é o timão do Meganael, a equipe jogou nesse final de semana que passou com o Palmeiras, é do assentamento Casinhas, onde a categoria B perdeu, lá placar de 3-1, gol do Toinho, e a principal vai perder placar de 5-0, lá no grande compromisso, né, para domingo, volta a Casinhas para jogar um grande torneio beneficente e convida a sua galera, a sua trupe a se fazer presença, lembrar que para o de 24 fica no aporte para receber de 24 o Vila Nova lá do Tabuleiro do Gado, lá com apoio total do Bado Pita e Bado Amigão Neto, aqui para falar do novo Real Madrid, da Coab 2, irmão do Omega Edson, joga nesse final de semana a Lagoa Grande Massa P contra o Novo Santos, jogo válido pela Copa Amigos do Alex, e convida a galera a não voltar a marcar presença. Olha, confirmado o jogo para o Santos de Bulungu. Alô Miller Moreno, alô Chico Severa, alô Leivo, alô Edson, né? O timão que logo mais fará treino com bola e joga sábado em Santana contra o Retiro no estádio municipal, confirmado esse grande compromisso. A equipe lá com apoio total da oficina Reginaldo de Santana, a farmácia Menor Preço e também do Bairro Mercearia Filho, aliás, Bairro Mercearia do Didi e Marcelo Enxocalho. Então tá aí na escuta para falar do timão do São Paulo de Murici, é o timão do Seu Pajé, também confirmado o jogo para domingo. Nessa quarta-feira, né, o timão fará treino com bola, joga domingo recebendo o timão do São Luiz de Morrinhos, confirmado nas categorias 4A e B, esse grande compromisso, o São Paulo Murici, né? Abraça Jacinto, lá com apoio total do Ronaldo Móveis, Henrique Cabeleireiro e também do frigorífico São Gonçalo, lá em Mutambeiras. Olha o timão do Retiro, também na semana se prepara para sábado, esse grande jogaço contra o Santos de Mulungu, programado no estádio Brazão. A equipe lá com apoio total da padaria São João, do Chinalos Calciben, de Beltrão Alves e Cláudio Neto, e a farmácia da hora, a farmácia da hora medicamento com preços populares. Abraçar o nosso amigo Flávio, Joel também, o Negro, o Ney também, o Miltinha, o nosso amigo Flavinho na escuta aqui da Super Leitura. Alô Domingos Duarte, também ligado aqui na programação esportiva, a leitura aqui para falar do timão do Dourado Master, é o timão do amigão Francimar, lá com apoio total da Barraca Beira do Campo, de Onete Rocha, e o apoio total do bar do Cláudio em Santa Rita. O Dourado tem programação fechada sábado, né, o timão se apresenta, sábado se apresenta lá no Pistola com o Pistola Master, e para o domingo joga no geral com o Vasco, confirmado esse grande compromisso. Olha o timão do Vila Real da categoria 40 do São Bento, é o timão do amigo Ivanzinho, alô Paulo Vitor, Zazinho também, Xavier, nosso amigo, né, Roberto, nosso amigo Coité, também o Totônio, Didi, também o Nascimento, a equipe, né, que fogou na semana que passou para sábado, jogará o grande torneio lá no São Bento, presença confirmada lá com apoio total
da padaria Deus Fiel, na organização de Jossiel e também Dodô, loja Aisha Kids, de Lia, lá em Patriarca, e também tem o apoio total do abatedor de frango Pai Filho, Toninho Rosa, André, lá no Patriarca. Olha, para falar do timão do Guarajá Master, do Conjunto Santo Antônio, timão do Amiga Emiliana Lolouro, lá com apoio total lá da Serraria CDS Imóveis, no Conjunto Santo Antônio, joga na sexta-feira, confirmado, vai receber no Martinsão o timão dos Vigilantes. Aqui para falar também do Cearazinho, lá de Terapia Massapê, o timão do Amigão Luan. Alô, Roberto Batista da Barraca do Morgado, Israel também, Aldense também, Mário Júnior, a Maria também, o Betão também, o Paulo Davi. A equipe, né, não jogou nessa semana que passou devido aí transporte, né, ia jogar na Conceição, mas foi cancelado, e agora foca na sua preparação na semana para o domingo. A equipe logo mais realizará o treino com bola, domingo vai receber o Barcelona de Mumbaba e Massapê. A agenda já temos aqui para o domingo 24, joga em Ladeira com o Palmeiras, para o dia 30 recebe o Santos lá da Cacimba Velha, para o domingo 7 de novembro joga fora lá com o Vila Nova do Morro Vermelho, para o dia 14 de novembro recebe o Fortaleza lá do Senador Sá, e para o dia 21 vem a Patriarca Sobral com Cruzeiro. E a agenda é do timão do Ceará, a equipe alvinegra, lá com apoio total do Bado Zé Diogo, lá em São Francisco. Alô, Zé Diogo e Ricardo, é Bado Batistini no Trapiá, e Ata Gesso, né, trabalha com gessos, forros e muito mais. Olha, para falar do timão do São Paulo Márcio Patriarca, é o timão do Amigão Jackson, né, jogou nesse final de semana que passou contra o timão da Chapecoense Master de Tuína Massapê, jogaço no final, empate no placar de 2-2, com gols aqui do atleta Lucivando. Então tá aí, para sábado, né, o timão disputará o torneio lá no São Bento, marcará a presença, a equipe lá com apoio total do grupo de amigos, Fernando Tista, Hernandes Pereira, colaborador de Acida Itaipava e da barbearia, o João Leite. Olha aí, para falar do timão do Contendão das Contendas, é o timão do amigo Marquinhos, abraço ao Loura, abraço ao Raimundinho, né, abraço ao Osiris, também a Aline, a equipe, né, que jogou nesse final de semana que passou contra o Nacional do Bárcia Saboia, jogaço no final, venceu de virada, aí pelo placar de 3-1, venceu por 3-1, de parabéns à galera, e também esteve no torneio participando, se no final sagrou-se vice-campeão. Marquinhos quer agradecer a galera pela presença e também pelo comprometimento, a equipe lá com apoio total lá do bairro do Dida, de Marquinhos e família ainda, J Esportes e Confecção Meia Lua. É só falar com o Joaquim Alane. Então tá aí, né, o timão que nessa sexta-feira treina com bola, né, não passou aqui a agenda ainda, se vai jogar essa semana ou se vai ser de repente de folga, né, vamos aguardar a direção nos passar, se vai ter algum agendamento. Olha aí, para falar do timão do ABC do Bairro Saboia, o timão do Amigão Carrinho da Embrapa Lodim, a equipe, né, joga no sábado em Groaíras contra o timão do Barcelona Master lá do Senharão, jogando de bola confirmado lá com apoio total da HC Baterias e da DDCEL Assistência Técnica em Celulares, né, final de semana é folga programada geral para a Juventude, do São João das Almas Meroca, o timão do Amigão Clerto, né, abraçar Carlito, também lá o Robson, também a Aninha, também a Chinês, o nosso amigo é o Chinês, a equipe lá com apoio total, lá do Roberto Construções, Mercantil Clerto, lá em São João das Almas Meruoca, e Bar da Juventude, do amigão Elisângelo. Final de semana é folga programada para essa galera. Para falar aqui do Atlético Conceição 2, é o timão do seu João Batista Loté, também confirmado. A equipe, né, joga domingo, né, se apresentando em Águas Belas com a Portuguesa. Lembrar que para o dia 24 recebe o Botafogo da Malhada, lá com apoio total lá da Plante Jardins, Paisagem e Jardinagem, do Cícero, lá do Jesus Alcântara, e depósito do material, depósito de matéria de construção, Marcos de Santana, próximo ao Banco do Bradesco. Olha, para falar do timão do Vasco do Geral, é o timão do Amigão Valmir. Nessa quarta-feira, né, o timão fará treino com bola e tem programação, joga domingo, né, recebendo nas categorias Quadra e Beldorado Esporte Clube, né, o timão do Vasco lá com apoio total, lá do Abel Frutos e Verduras, do Mercado Público, do Forrozão Quero Mais, do Assentamento Jucá, e tem o apoio total da Oficina Reginaldo e Reboque 24 horas. Olha o timão do Real Madrid, da Ipuerinha, né, abraçar a Virlana, a escuta, alô Genival, a equipe lá com apoio total lá do Pinguim Motos, ainda a Mercearia R.A. de Antônio Leite e Rosângela, e a Mercearia Rita de Casa, equipe logo mais fará o treino com bola, joga domingo recebendo o Seleção Caiçara Futebol Clube. Já o timão do Ferro da Fera de Cacimbas é o timão do seu Jeová, né, abraçar o Dominguinhos, a equipe também logo mais fará o treino com bola, joga domingo recebendo a equipe, né, recebe a equipe do Santana Esporte Clube, confirmado, recebe o Santana Esporte Clube nas categorias 4A e B. Olha, também tem jogo confirmado, São Caetano é do Arraial Massapê, timão do Amigão X joga nessa sexta-feira em Sobral a partir das 18h40 na Arena da Margem Esquerda contra o Ceará Saboia Master na categoria veterano, grande jogo de bola confirmado a partir das 18h40 no Espelho d'Água. É o timão do São Caetano do Arraial, lá com apoio total lá do colaborador Zé Maria do Chapéu,
a Arena Clube em Gregório, aí no comando João Paulo. Olha para falar do timão do Pistola Masta, é o timão do amigo Marcelei. Alô Zé Abreu, alô Jorge, é o timão lá com apoio total do Bau Antônio no Pistola e Bado Zé Antônio ao lado do campo, né? O timão vai receber no sábado na boa equipe, aí do timão do Dourado Masta, até pede se o Dourado puder trazer a categoria 4B, fica bom, né? A equipe, né, recebe com essa combinação categoria Master e categoria 4B. Leitura para falar do timão do Palmeiras, é de Ladeira Vermelha. Timão do amigo Miguel, né? Abração para Raimundo Thiago, né? Nosso amigo Nau, também Ian, também o Jacó Haroldo, o Marcos, a equipe lá com apoio total lá do Abel Frutos e Verduras e do Forrozão, quero mais. A equipe, né, nessa terça-feira já treinou com bola e se prepara aí para domingo. Aliás, para sábado, o timão se apresenta lá em Jejoca de Jericoacoara. A saída será programada a partir das 7h30 da manhã, porque haverá um banho antes da bola rolar e o jogaço contra o Grêmio lá de Jejoca. Lembrar que nesse final de semana que passou, jogou com o Palmeiras lá do Chorador. Jogou com o Palmeiras do Chorador, foi um bom jogo. 4B perdeu por 1-0, o principal empatou no placar de 1-1, com o gol do matador Sandro nesse grande jogo de bola, confirmando a hora certa da super leitura dinâmica. São 11:54. Beleza? Só para falar aqui do timão do Emasa Márcio, timão do amigo Aurélio, a equipe, né, que joga no sábado, né, vai movimentar a categoria 40 e a categoria 50, vai receber no sábado confirmado. O grande jogo é o Nacional do Bacia Saboia, final de semana que passou, jogou contra a Cachoeira da Moça e lá venceu pela placar de 2-1, com gols aqui do Raimundinho e o André da Engar. A equipe lá com apoio total da GSA e Lanches, na Emasa, alô Gessa, alô Carme, né, o melhor pastel, colaborador Benedito Ferreira e a padaria Nossa Senhora Aparecida lá em Lise. Beleza? São 11:55, segue a programação da Rádio Coqueiros FM e vamos ficar no ar através do Sobral Portal de Notícias no YouTube e também no Facebook. Na programação esportiva da equipe Amigos da Bola, na Coqueiros FM 95,3, no Sobral Portal de Notícias no Facebook e SPN TV no YouTube. De segunda a sexta, de 11 ao meio-dia, a Hora dos Esportes. Destaque para o futebol amador e associados da Toca do Esporte. De 20 às 22 horas, bate-bola. Informações e comentários do futebol local e nacional com a equipe Amigos da Bola. Sábado de 15 às 18 horas, Sábado Esportivo. O futebol amador e profissional são destaques com transmissões ao vivo. E domingo, do meio-dia às 18 horas, Show de Bola. Entrevistas, os destaques da semana, o placar que dá prêmios e a jornada esportiva. Equipe Amigos da Bola. Aqui o futebol tem mais emoção. A Hora dos Esportes. Esportes. Júlio Souza. Retornando com a super leitura dinâmica do futebol, quero abraçar aqui, rapaz, e parabenizar meu grande amigão Pantico lá em Boa Estaperuaba, é o comandante da Ponte Preta. O nosso amigo Ronielle Fernandes manda aqui os parabéns para ele, né? Hoje completa mais uma primavera. Parabéns, Pantico, gente da melhor qualidade. Então tá aí, grande esportista do nosso futebol amador. Para aproveitar e falar aqui em Itaperaba, abraçar Ricardo Vita, pai, grande Ricardo, gente também da melhor qualidade. Olha aí para falar do timão da Portuguesa de Águas Belas, timão do amigo Narcélio, a equipe lá que conta com apoio total do colaborador José de Turismo, da Comercial Mimi e também do Everardo Veículos, a equipe, né, que amanhã fará o treino com bola e joga domingo, né, vai receber o Atlético da Conceição 2, confirmado esse grande compromisso. Já o timão da Seleção Caixara Futebol Clube, o timão do amigão Bebê domingo, né, se apresenta na Ipuirinha com o timão do Real Madrid, grande com jogo confirmado, jogo grande, jogando de bola confirmado em duas categorias, então tá aí, marcará presença lá. Olha para falar do timão do Esporte Caraúbas, é o timão do amigão Nenê, alô Francisco, alô Vicente, lá com apoio total do colaborador Aldir, é Barraca de Tomás e a baixaria é do Ivan Costas em Caraúbas. A equipe, né, logo mais fará treino com bola, final de semana é folga programada para o grupo de jogadores. Olha o timão do G9 da Veneza, é o timão do amigão Gibi da Alexandrina, alô Emanuel, a equipe lá com apoio total do Mercadinho, o Lucineudo no bairro do Marapatá em Santana, é vereador doutor Márcio Maurício Júnior, né? Vereador doutor Maurício Júnior apoiando o Esporte e o Mercadinho Raimundo na Veneza. Melhor preço, é só falar com o Edu e também o Bibi, né? O timão do G9 que joga, né,
joga domingo lá se apresentando na Baixa Fria contra o BF. Esse importante grande compromisso aqui para falar do timão do Juventude. A Dalva Santos manda o amigo Jaime do Belo. Alô, Giovanni. A equipe logo mais fará treino com bola e jogará domingo recebendo a boa equipe do Nacional de Cacimbas, confirmado nas categorias A e B. Esse grande compromisso. A equipe lá com apoio total da Delícia dali do Águas Bela é Francis Banal Vassan e também do colaborador oficina é RG Motos. Olha o Flamengo lá de Poço Salgado. É o timão lá dos amigos, né? Dan também do Eugênio, do Lucas também da Merivalda, da Eugênia, lá do Egberto, também do Relino. A equipe lá com apoio total lá da Max Bolo, na organização de Tica em Morgado, Bado Josa, alô Josafá, e tem o apoio total da farmácia Menor Preço de Wallace do Acordeon. É o timão que também logo mais fará treino com bola e jogará, portanto, no sábado, né, se apresentando na Conceição 1 contra o Arsenal, esse grande jogaço. Lembrar que para o dia 3 haverá o grande torneio na Arena Mengão lá em Poço Salgado. Então tá aí. A partir, portanto, das 13h30, 1h30 da tarde, a bola vai rolar nesse grande torneio futebolístico, né? Com boa premiação, o campeão leva R$500, o vice-campeão leva R$250, o terceiro lugar R$150 e do quarto até o quinto leva uma bola cada uma das equipes participante. A inscrição só é R$100 por cada gremiação e aqui temos a definição dos jogos, com o primeiro jogo às 8 horas em Flamengo 4A e São Paulo. O segundo jogo às 8h30 temos Palmeiras do Chorador e Amigos do Doni. O terceiro jogo às 9 horas temos Vila Nova do Morro em frente ao Palmeiras da Fazendinha. Quarto jogo às 9h30 temos Flamengo B e Atlético. No quinto jogo às 10 horas agendado Amigos do Idenilson em frente ao Palmeiras da Ladeira. E o sexto jogo às 10h30 temos BF da Baixa Fria e Corinthians do Bonfim. E então tá a diretoria do Flamengo de Poço Salgado, convida o público torcedor a se fazer presença. O timão do Vila Brasil, lá de Santa Luzia, Massapê, é o timão do amigo Antônio Ávila, Dona Cláudia, Hernandes, lá do Tianguá, também Wagner, do Paredinha Magnata, Emanuel Vinícius, também Luiz Paulo, Emanuel Marques, alô ABC, alô William, Daniel Penha, também Gabriel, o amigo Francisco Antônio, o Cícero Rocha, também o Batista Paulo, o Jonathan, também o Daniel, também a Laís, a Fabíola, a equipe lá com apoio total da Papelaria Que É, do Ricardo Diogo, do Bacantinho do Céu, e também o apoio total do Júnior Beira d'Água, né? O timão que logo mais fará o treino com bola e agenda programada para o final de semana, né? Joga domingo, né? Pela manhã, lá em Tangente, o grande torneio. Lá vai enfrentar o Vila Nova de Areza a partir das 8 da manhã. E na parte da tarde, o quadro B joga com o Barcelona de Contendas, joga com o Barcelona de Contendas, aí pela Copa Morgado de Futebol, né? O nosso amigo Antônio Alves, também Emanuel, convida o grupo, né, a exatamente fazer essa divisão, né? Se esforçar tanto um torneio pela manhã, né, para poder colher bons resultados, e à tarde, esse grande jogo decisivo aí pela Copa Morgado de Futebol. Olha, para falar do timão do Caiana Futebol Clube de Meroca, é o timão do amigão Mucica. Alô, Mucica, né? O timão nessa quarta-feira treinando com bola e tem programação definida para domingo. A equipe joga, se apresenta na Boa Vista contra o Palmeiras nesse grande jogaço. Já o timão do Palmeiras lá do Chorador, o timão do amigo Tony Filho. Alô, Zequinha. Alô, Conceição, né? Abraçar o Carota Beldedo. Alô, gerente, a equipe lá com apoio total lá do grupo Plasfan, Centro Clínico Plasfan, também do João Lido, do Morgado, a equipe, né? Nessa quinta-feira treinando com bola e domingo joga contra o Rio do Canto, aí pela Copa Morgado de Futebol. Grande jogaço, todo mundo marcar presença. Manda aqui um alô para a Francilene, né? A esposa aqui do Carlos, é isso, na escuta, valeu, obrigado aí pela escuta, na nossa sintonia. Novo São Paulo, Água Doce, é o timão do amigão Titeca, lá com apoio total da oficina, do Inacinho, comando Zé Luiz e também Nenê. Lanchonete, né, e posto em passo, o comando Siqueirão e o Marcha Construções e Reformas, o comando Mar TV. Nessa quarta-feira, né, o timão treina com bola e jogará domingo, né, se apresentando em Miraíma com o timão do Aragão, confirmado esse grande jogão de bola nas categorias 4 A e B. Aqui para falar do timão do Cantareira, lá de Mandaú, é o timão do seu Zé Catirino, alô Silvio, também Carlos Gilson, né, Barrote, Igor Souza, Luiz Pereira, Sorim, também Nel da Tuína, lá com apoio total do Paulinho Frigorífico, lá do colaborador Zé Euclides e a Casa do Picolé. Logo mais também, logo mais a equipe, né, fará o treino com bola e joga, né, domingo, né, se apresentando lá no Sítio Apertado contra o Vila Real, esse grande jogão de bola. Então tá aí para falar do timão do Veterano Futebol Clube, lá de Missi, Irauçuba, timão do amigão Dimas Barroso, lá com apoio total lá do Mercadinho Louro, Mercadinho Wilson e da Comercial Barbosa, né? Ontem foi dia das crianças, né? E a direção do Veterano Futebol Clube, em nome aqui do Dimas, em nome aqui do Dimas também lá dos amigos, né? No caso aqui, o amigo, né? O amigo Wilson, né? Eles que realizaram um grande evento, né? Lá no sítio Buqueirão,
lá para as crianças, né, filhos dos atletas do Timão do Veterano, né? Então tá aí, foi um grande momento, então tá aí, levar a criançada para aquele banho de piscina e entrega de presentes, né? O Dimas quer agradecer a sua esposa, aos amigos que colaboraram e todo mundo lá se fez presença. A equipe que jogará no sábado aí pelo Campeonato Iralsubense é contra a equipe, né, do Juá Esporte Clube, é no estádio Anocal, a partir das 14h20, grande jogo. E lembrar que na portaria será exigido o cartão de vacina para o público ter acesso à arena. Tá aí o toque. Aliança Lima do Gregório, é o Timão do Miguel Janival, alô Toeca, lá com apoio total, lá do Mercadinho São Francisco em Gregório, da Barbearia Uélia, Avenida Pimenta Feira Gomes e da Ótica do Trabalhador, né? O Timão que logo mais fará treino com bola. Lembrar que tá sem agenda aqui, né? É, o Toeca me passou a programação, mas não passou nada se a equipe vai jogar, se marcha o principal. Vamos aguardar qualquer definição por parte da diretoria. Olha, para falar do Botafogo da Malhada, é o Timão do Amigão Nélio, alô Toinho, alô Renildo, alô Paulo Mirim. É o Timão logo mais fará treino com bola e jogará domingo, né, se apresentando. É, joga domingo lá em Sororoca com o Palmeiras, confirmado esse grande jogão de bola. Para o domingo 24, joga na Conceição 2 contra o Atlético. A equipe lá do Botafogo, a equipe alvinegra, lá com apoio total do Juara Móveis, o Juara Móveis Planejados, Paulo César, ainda Bado Piseiro, de Expedito e Irineuda, e também tem o apoio total do Nelly Lanches em Malhada dos Bois. Olha, para falar do Flamengo do Carioca, é o Timão da Daís, alô Zé, alô Samuel, alô Miúdo, né? O Timão também logo mais treina com bola e jogará domingo recebendo o Timão do Nova Esperança, é do bairro Dom José, grande compromisso. Aqui para falar do Timão do Vitória, é do córrego das Almas Santana, Timão do Amigão Itamar, do amigão Narcélio, também abraçar também nosso amigo Padeiro. A equipe também logo mais fará treino com bola, final de semana é folga decretada, programação folga. A equipe lá com apoio total do Bar da Toca do Leão, Bar da Toca do Leão, também colaborador Natan e o Baixinho das Frutas. Olha, para falar do Palmeiras de Bom Jardim, é o Timão do amigão Jurandir, né? Abração Antônio Quenquen, Batista da Barraca, o amigão Bel, Zé do Egito, Itamar da Ladeira, a neta também, seu Bil Vieira. A equipe lá com apoio total do depósito de cerveja, né, Zé, é da Ambrev, lá em Baixa Fria, do Bacantinho do Céu, Diogo Ricardo, e também tem o apoio total lá da mercearia Pai Filho, Novo Iago, né? O Timão logo mais treina com bola, final de semana também registra folga para o elenco, jogará dia 31 com o BF da Baixa Fria. Olha aí, para falar da equipe do Novo Esperança, do bairro Dom José 1, é o Timão do amigão Birubiru, alô Tchê, alô Renan, lá com apoio total da mercearia Raimundo Simão, Lava Jato Mil Grau e a Sucata Bom Preço, todos na rua do Trio Elétrico. A equipe joga no Carioca contra o Flamengo, jogão de bola confirmado nas categorias A e B, grande compromisso, né? E se prepara aí, né, para a grande finalíssima, será no sábado 23, é da Copa Francisco Moura Vieira, né? O Timão fará final contra o Atlético do Parque Silvana, na Arena do Teco Teco. Tá aí o comunicado. Alô Lisonete, na escuta do programa, manda aqui um alô para o seu João Batista, também para sua mãe lá na Conceição 2. Olha, para falar aqui do Estrela do Mar, do Salgadinho Massapê, Timão do amigão Saborá, alô Nelinho, alô Cláudia, nossa amiga Rosa, alô Chico, alô Lourdes, a equipe lá com apoio total lá da RKG, Sr. Renato, trabalha com parede em 3D, divisórios, guarda-roupas, gesso em geral, e também tem o apoio total lá do colaborador Branco, né? O Timão que nessa quarta-feira, né, treina com bola. Lembrar que joga sábado, né, se apresentando lá no corte da Nanás em Massapê com Bahia, grande jogo de bola, e convida a galera a não faltar. Lembrar que para o de 24 joga pela Copa Morgado, o quadro bem enfrenta o Barcelona de Mumbaba e o quadro principal dará combate São Paulo do bairro Santa Úrsula. Olha o Timão do Santana, o Timão do amigo Ademir, né? Abraçar o Daniel, também o Marcelino, a equipe lá com apoio total da Metalúrgica JM, o Atacarejo Santanense e Depósito O Peixe, né? O Timão joga domingo, né, se apresentando lá em Cacimbas contra o Ferroviário, é grande compromisso. Aqui para falar do Timão do Real Madrid do Carioca, é o Timão do amigo Pescoço Alô Vilma, a equipe nessa quinta-feira treina com bola, final de semana a equipe jogará o torneio no assentamento Casinhas, confirmada presença. O Timão do Real com apoio total lá da DF Rações, trabalha, né, da DF Rações e também do Bar do Real. Olha aí, para falar da equipe do Carioca Master, é o Timão do Domingão Domilson, a equipe, né, que joga no final de semana, sábado, né, se apresentando na Ipueirinha, jogará contra lá o Vila Nova, aí pela Copa da Ipueirinha Master, e todos convocados a marcar presença. A equipe lá com apoio total do Bar do Seu Batista, na final de semana com Tira Gosto, Eletronorte, rebobinamento e manutenção de motores elétricos no Ceará Bodia, e também contra o apoio total do Gordinho
da Eletrovale, para falar do Grande Morgado, é o timão do amigão Zé Aguiar, o popular Zé do Dega, meu amigão Totô, né? Abraçar o Gesso, abraçar o Negrinho, lá com apoio total da GIP, renovando o celular, tudo em gesso e pinturas, o timão que tem programação sábado, né? Joga, vai recebendo bom jogo, novo Mila, Eduardo da Brasília, confirmado esse baita compromisso, final de semana é folga programada para o timão do São José, lá de Santa Rita, timão do amigão Chico Paulo, do amigo, né, Marcelino, abraçar o Juan, também o Bruno. Então tá aí devido à Copa, né, da Amizade ter andamento, né, sábado e domingo. Então tá aí final de semana, a equipe não vai programar jogos para a categoria principal. Olha o novo Santos, vai ser essa boia. É o timão do amigo Leandro, alô Alex, lá com apoio total do grupo GPNet, a equipe Adora Ferreson e Lava Rápida, Alex Polidor. A equipe, né, que joga domingo, né, contra o novo Real Madrid, aí pela Copa da Lagoa Grande. Já o timão dos vigilantes, é o timão do amigão Léo, alô Ed Carlos, né, abraçar Marcelino, também abraçar Gilson Imperador. A equipe, né, que tem programação na semana, e sexta-feira, joga no Campo Martizão contra o Guarajá Masta. Na sexta-feira, a partir das 7 da noite, joga domingo, vai receber na Tubiba o Juventus lá, Masta. Então tá aí grande jogo de bola confirmado. A equipe lá com apoio total do Bahia, Messerio Pindoba, Sindicato dos Vigilantes. Olha, para falar do timão dos amigos Masta, do grande Sansa Boy. O timão do amigo Aristão, do Toninho Barrote, lá com apoio total, lá do Pasta na Hora, na Praça da Coab 2. A equipe, né, tem agenda, joga sábado, se apresentando no campo Arena Residencial contra o Atlético, nesse grande compromisso, né? O timão que tem o interesse aí para jogar no dia 31, lá em Ubajara, ou até mesmo Tianguá. Estou aqui no aguardo de uma possível confirmação, né, para fechar esse jogo para o dia 31. A equipe lá marcar presença. Olha o Atlético, Masta do Residencial, timão do amigo Alessandro, lá com apoio total da Condeticel, assistência técnica em celulares, e o Mercadinho Santo Amaro no Residencial Meruoca, né? Confirmada a equipe joga, né? Vai receber no sábado, no bom jogo, os amigos Masta no Campo Arena Residencial. Lembrar que para o dia 7 de novembro, é um domingo pela parte da manhã, se apresenta lá no estádio Fernando Treve em Camucim, jogão contra o Casabim Master. Tá aí esse grande jogo já confirmado. Olha, para falar do Santa Cruz do Bonfim, é o timão do amigão Fernando, alô Toninho, alô Preta, é o timão lá com apoio total do Barra do Tido, JP do Corte de Bonfim e de Tupinambá Refrigeração, né? O timão que joga no sábado, domingo, né? Joga domingo, se apresentando no distrito de Aracajaçu contra o Sociedade, confirmado esse grande jogo nas categorias quadro A e B. Já o timão do Asa Branca Master, é o timão do amigão Ricardo, alô Wellington, alô Valmi. A equipe, né, que está sem agenda para sábado, mas deve ser confirmado o jogo aí contra os mototáxis, né? Até hoje falei com o Ronaldo, a direção só falta agilizar a questão do local para poder receber o timão do Asa para o final de semana. É o timão do Asa Branco, o popular Trator. Olha o Pedrão Esporte Clube, lá de Pedra de Fogo, alô seu Dino, né? Abraçar o André, também o Paulo, nosso amigo Aristide, abraçar o Micael, também a Francisca. A equipe lá que tem o apoio total do RR Portela, da Frambolos e Salgados lá na Pedra de Fogo, e o apoio total da Oficina e Borracharias Tio Gena, né? O timão logo mais é realizado treino com bola. Aguardamos aqui a agenda, aguardamos se a equipe joga por alguma competição programada para o final de semana. Olha, para falar da equipe, né, do Botafogo de Elize, é o timão do amigão de Tumor, alô Henrique, lá com apoio total da Panificadora Chipan, da Arte Moto Sem Assapoia e da Comercial Duas Rodas. Nessa quinta-feira, né, o timão treina com bola e joga no domingo, né, se apresentando lá em Malhada Grande contra o Flamengo, esse grande jogaço. Lembrar que para o 2022 vai receber o Ceará da Vila São Cosmo nesse grande jogão de bola programado dia 24, né? O timão vai receber o timão do Ceará da Vila São Cosmo. Aqui para falar do timão do São Vicente Masta, é o timão do amigo Marcelo Privino, lá com apoio total do Renan, da Construtora Viva de Sobral, Bado Zé Bada e Conceição 1, e da Oficina e Lava Jato Gabriel na Argentina de Cima, né? O timão que nessa quinta-feira, né, treina com bola, final de semana a direção, né, programa folga para o grupo de jogadores, não haverá programação futebolística. Olha, para falar aqui do Vila Nova, lá de Morro Vermelho, é o timão do amigo Maninho, alô Caio, abraçar Ivanildo, Zezinho, também o Fabinho, nosso amigo Naldinho, também o Thiago, também o Iago, também lá abraçar o Vanderlan, também o Alan Cabeleireiro, a equipe lá que dá um apoio total da Serraria do Pedro Cunha, Bado Valmir e o Mercadinho, o Mardônio, no corte do Ananás em Massapê, né? O timão do Vila, né, que nessa quarta-feira também treina com bola, e domingo, né, o timão jogará o grande torneio lá em Tangente, Massapê. Presença confirmada para falar do timão do Fazenda de Mombaba, é o timão do Zé Muz e Vinícius, alô Josivan, alô Alain, alô Rodrigo, também logo mais para o treino com bola. A equipe joga domingo lá no sítio, né, Santa Rosa, contra o Flamengo, Santa Rosa Meroca, grande compromisso, lá com apoio total, o apoio total lá do frigorífico Mombaba, da Farmácia Nova,
e também da Gráfica Rodrigues. Olha para falar aqui do timão do Grêmio Master, da Cachoeira 2 Loreta, o timão do amigão Júlio, é do amigo Júlio abraçar, até me abraçar, Lucerane, lá com apoio total lá da Casa do Sorvete, dona Lúcia Brandão, Manel da Vitória Lanches e o colaborador Joel, né? Final de semana aqui, né? Devo afogar, se agenda para essa semana. Olha para falar do timão do Sampdoria Master, bairro Coelce, é o timão do Chico da Tita, joga no sábado à tarde contra o Tamarindo Master, jogo esse programado aí no campo do Caldeirão. Olha para falar do Nacional de Cacimbas, é o time do amigo Alberci Brandão, alô Hamilton, alô Samuel, lá com apoio total do grupo sócio, né? Nessa terça-feira já treinou com bola, né? Amanhã fará o treino com bola pronto e tem programação para o domingo, joga, se apresenta na Avação contra o Juventude nesse grande jogão de bola. Já o time do Tamarindo Master, é o time do amigo Afrânio, alô Afrânio, a equipe lá que tem o apoio total da oficina Tech Diesel, bombas e bico injetoras, é só falar com o Jean Carlos ainda, da oficina, o Cabo João, elétrica e motores de partida e alternadores, e também tem o apoio total da oficina Santo Expedito, na rua Fransquinha Frota, né? O time do Tamarindo que joga sábado recebendo o time do Sampdoria nesse importante grande jogo de bola. Fala aqui do time do Ciança Boia Master, é o time lá do Paulo Pimentel, lá com apoio total, lá da Papelaria Tomás, a Uri Variedades e Badateca na Coab 1. A equipe, né, que tem programação sexta-feira, joga na Arena do Espelho d'Água, grande compromisso contra a equipe, né, do São Caetano Master, do Arraial Massapê, né? O jogo seria contra os Garis, mas foi cancelado. E o Timão vai receber a equipe lá do São Caetano do Arraial, esse grande jogaço. Lembrar que para o sábado, né, o Timão se apresenta no distrito de Itaperuaba, levando a categoria 5, então enfrentará a equipe lá do Andaraí. E para o dia 7 de novembro, a equipe joga na Tuína contra o Internacional, confirmado esse grande jogo festa. Olha para falar do timão do BF Esporte Clube, lá de Baixo Frio, o timão do amigão Milson. Alô, Vavó, abraçar o Diego, também Pitanga. Alô, Daniel, também Pedro. Luzente, também Rafael. Nosso amigão Micael, também a Diana, o Acaci. A equipe lá com apoio total lá do Atacarejo Santanense, do Marquinhos, a mercearia Marquinho, no Olho d'Água, e da Emplacar, emplacamentos de veículos de confiança é do Titico Emplacar, né? Na Arena Peditão, né? O Timão fará o treino com bola hoje e joga, né, domingo, né, recebendo o G9 da Veneza nesse grande jogaço. A última notinha do programa para falar do novo Mila da Tapera Alta Massapê, o timão do seu bode, né? Abraçar a dona Edna, abraçar também nosso amigo Zé Preto, a equipe lá com apoio total lá do colaborador Jorge, colaboradora Nisa e a Senet conectando você, né? O timão logo mais também treinando com bola e joga domingo, né? Vai receber nas categorias 4 A e B o Fortalezinha de Tuína Massapê nesse grande compromisso. Lembrar que para o dia 14 de novembro joga em Morrinhos contra o São Paulo Morriense. É contra o São Paulo Morrinhos, esse grande jogo lá em Morrinhos, dia 14, já confirmado de forma antecipadamente. Vamos aqui, um rápido break publicitário, a gente volta já já. A Hora dos Esportes. Acompanhe o Sobral Portal de Notícias nas redes sociais. Facebook, Sobral Portal de Notícias e SPN TV. Instagram, arroba Sobral Portal de Notícias. YouTube, SPN TV. Twitter, arroba Sobral SPN. Sobral Portal de Notícias.com.br e SPN TV. Credibilidade na informação. A Hora dos Esportes. O futebol amador é destaque com a equipe Amigos da Bola. Oferecimento: Eleven Proteção Veicular. 24 horas servindo você. Rua Coronel Diogo Gomes, 994 Centro. Informações no WhatsApp 88 98104 6467. Ou entrar em contato pelo telefone 88 2144 7121. Dentista do Povo. Fazer você sorrir é a nossa especialidade. Avaliação sem compromisso e imediata. Rua Coronel José Saboia, Centro, e Rua Diogo Gomes, em frente ao Mercado Público em Sobral. Farmácia Hélio, aqui tem farmácia popular e produtos naturais. Avenida Dom José, Centro, fone 3611-1227. Direção Hélio e Dr. Gutierre Marques. Chaveiro Dois Irmãos, serviços especializados. Rua Raimundo Rodrigues, Coab 2, Sobral, fone 3111-3141 e 99204.
3224-7849. Organização Glerton e Gracivânia. Restaurante Peixaria O Barrigudo. A melhor peixada da cidade. Ligue 99205-9898. E WhatsApp 99250-5349. E fale com Barrigudo e Valdênia. Casa das Sobremesas. Venha saborear as nossas delícias. Faça seu pedido no WhatsApp 99277-1650. Direção Ticiane Menezes. Borracharia O Caçaco. São duas para melhor atender. Número 1, na Rua Coronel José Savoia, Centro. E número 2, na Rua Ouro Preto, no bairro Tamarindo. Fone 3611-0660. Organização Caçaco e Neto. A Hora dos Esportes. Mais um programa com a marca da equipe Amigos da Bola. Se ligue na programação esportiva da equipe Amigos da Bola, na Coqueiros FM 95,3, no Sobral Portal de Notícias no Facebook e SPN TV no YouTube. De segunda a sexta, de 11 ao meio-dia, a Hora dos Esportes. Destaque para o futebol amador e associados da Toca do Esporte. De 20 às 22 horas, bate-bola. Informações e comentários do futebol local e nacional com a equipe Amigos da Bola. Sábado de 15 às 18 horas, Sábado Esportivo. O futebol amador e profissional são destaques com transmissões ao vivo. E domingo, do meio-dia às 18 horas, Show de Bola. Entrevistas, os destaques da semana, o placar que dá prêmios e a jornada esportiva. Equipe Amigos da Bola. Aqui o futebol tem mais emoção. A Hora dos Esportes. Júlio Souza. Muito bem, plateia, retornando com a leitura dinâmica do futebol aqui pela nossa SPN TV, né, no YouTube. Inclusive, abraçar aqui, são 12 e 18, quero abraçar aqui no YouTube, o nosso amigo, Rafael Saraiva, grande Rafael, forte abraço, Rafael Saraiva. Ele que manda aqui um abraço para o Jailson aqui na cidade de Sobral. Beleza, valeu meu nome, obrigado pela escuta. Também abraçar aqui a Lucimar Menezes, também abraçar aqui o Ozzy Lando, é o popular Ozzy Gol de Santana. É, rapaz, tá aí a goleador do nosso futebol, toda essa galera, né? Você, clube sócio aqui da Toca do Esporte, você tem essa ampla divulgação, né? O programa começa às 11 horas nas ondas sonoras da Rádio Coqueiros FM 95.3. Né, de 11h55 a gente fica no YouTube aqui, também fica no Facebook, e você só ganha se tornando já um clube sócio da Toca do Esporte. Atenção, clubes de futebol amador, venha se associar à Toca do Esporte, o local de encontro dos desportistas de Sobral e Zona Norte. Você, associado da Toca do Esporte, tem a marcação dos seus jogos e a divulgação do seu clube todos os dias no programa Hora dos Esportes, de 11 ao meio-dia na Coqueiros FM 95,3 e no Sobral Portal de Notícias no Facebook. E tem mais, agora todo final de mês, os associados da Toca do Esporte que estiverem dia irão concorrer a R$500 em dinheiro. É isso mesmo, R$500 em dinheiro divididos entre 10 clubes contemplados no final do mês. Toca do Esporte, o local de encontro dos desportistas de Sobral e Zona Norte. Rua Coronel Frederico Gomes, 26, Centro, ao lado da AB Vida, entre a Avenida Dom José e Rua Menino Deus, Sobral. Amigos da bola, informamos com emoção. Pelas ondas do rádio, novo esquete campeão, Júlio Souza. Valeu, plateia da Grande Sobral, são 12:22. Muito obrigado a você que ficou com a gente através da internet, no YouTube. Nosso muito obrigado, valeu. Amanhã a gente retorna 11 horas com mais um programa esportivo. Somos a equipe Amigos da Bola, 17 anos com vocês.